Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, iniciando aqui novamente um novo servidor, né galera? Depois de ter quitado aquele servidor lá cheio de hack, né bem? E os hack, como sempre, né galera, acabaram... Oi, batido! Ó galera, pra tirar certo esse negócio aqui, é só você esperar, ó. Correu reto, tome. Ficou bem perto. Opa, tem que pegar a munição aqui, ó. Boa, dá pra dar mais um tiro. Tá, tiro. Tá pulando igual a gazela, bem. Não sei se gazela pula, mas... Tomou outro, 48. Cadê a munição, droga? Eita, mas por que que não atirou antes? Que platina burro. Latino. Meu, não tem machado. Eu joguei meu machado fora, tropa. Porque eu, por que que eu joguei o machado fora, galera? Porque eu pensei que eu tinha ainda o... Aquele patrocínio, né, galera? Você resgata o machado de ferro ali. Então eu jogo o machado de pedra e já resgato o patrocínio. Só que eu fui, joguei o machado fora e fui resgatar o patrocínio, que agora não tem mais. Ué, bugou. Platina bugou, tropa. Acho que foi olhar o repórter, coitado. Coitado de mim, né? Finalizar logo pra pegar essa pistola dele aí. Ó, tá dando 27 de dano, tropa, tá vendo? 27 de dano com o bastão, galera. Se fosse ele batendo em mim com esse bastão, no mínimo era 47, né, tropa? No mínimo. Eu acredito, galera, que esse jogo ele tem sim parte com, né, com aquele negócio lá, né? Tem sim, galera, porque não tem lógica, tropa. O cara me dá uma bastãozada dessa, é 47 de dano, tropa. Bastão, é bastão, não é cutelo, não. 47 de dano, tropa. E eu dou uma bastãozada no platinho, você vira ali, 27 de dano. Vou fazer meu revanzinho, galera, aqui em frente, ó. Como é que eu faço, tropa? Eu faço a... Coloco a fundação ali, ó. Deu pra colocar a fundação, eu coloco mais uma. Por quê? Porque se você colocar a fundação certinha onde dá pra você construir, às vezes você vai colocar uma parede depois ou uma porta ali e você não consegue construir, tá? Porque fica muito perto do local proibido. No caso aqui, muito perto da sala, né? Vou upar logo o papel desse aqui. Outra coisa também, galera. Aqui não vou upar não, tropa. Colocar a fundação triangular. Coloca a parede rapidinho, ó. Porque senão, às vezes, o cara fica do outro lado do lado de fora esperando. Aí eu quebro uma parede e o cara já tá ali, tropa. Vamos na nuclear rapidinho. Ver qual que é a cor da sala de cartão ali, galera. E nuclear também tem bastante cartão. É bastante caixa, né? Então mesmo que eu vim sem máscara aqui, ó. Tem que tomar muito cuidado com aquele bicho ali, galera. Joga um espinho ali. É uma só, tropa. Ó, quase me acerta. Não dá pra mim, não vai dar pra mim ver. Eu quero só ver qual que é a sala de cartão. Ah, beleza, é azul. Deixa eu ver se tem coisa aqui dentro. Ele não é verde, né, tropa? Ele não vai ter o cartão ali agora, não. Vai demorar, porque, ó, o bichinho me acertou uma espinhada já, tropa. E agora tá com tanto bug esse Leste, galera. Tem tanto bug a mais, né, que todo dia atualiza. E agora o zumbi, ele fica atravessando as coisas também, ó. Opa, ali, ó. Ah, morri, galera. Bom, galera, consegui voltar aqui. Eu tô com 3 de radiação, ó. E, ó, os homens gordos ali, ó. Não pode me ver... Ó, oh, bicho miserável. Ó, oh, o cara ali, galera. Ó, oh, o hack ali, ó. Ó, oh, o hack ali, tropa. Ali dentro do negócio. Quer ver? Ele vai atravessar a parede, ó. Ah, outro homem gordo aqui, meu Deus do céu. Quer ver, galera? Ó, oh, outro o hack bem ali, ó. Olha lá ele lá, ó. Ó, agora ele vem. Vem, seu bosta. Já sei que você é hack, seu inútil. Isso, me mata. Olha a velocidade desse trem, cara. Ah, não. Você tá doido. Já vou quitar do servidor. Bom, galera, depois daquele servidor ali, eu já aproveitei, depois daquele hack, na verdade, galera, já aproveitei, já quitei do servidor logo, iniciei um outro aqui, tropa. Esse aqui é o novo modo, tá? Vou fazer um teste nesse novo modo aqui, galera, pra ver se tem muito hack igual nos servidores padrões, né? Se não tiver muito hack, galera, eu vou jogar nesse servidor aqui, tá bom? Esse aqui é, pra quem não sabe, galera, esse aqui é aquele modo lá que você não consegue upar a bancada, não consegue upar a base pra ferro no início do servidor, tá? Tem aquele negócio lá da civilização, tá bom? Esse modo aqui, pra quem joga só, galera, é um modo muito bom, tá? Desde que não tenha hack, né, tropa? E se tiver hack, não adianta, galera. Aí é perda de tempo. É, tem dois modos, né? Tem desse mesmo jeito, só que é dois modos diferentes, né, galera? Que é o Batalha Feroz. Batalha Feroz não, tropa. É modo sangrento, né, galera? Tem dois tipos. Que é um que parece o Batalha Feroz, que é 7 dias. E tem esse daqui também, né, galera? Que parece o Fúria, tá? Esse aqui são 3 dias, tá, tropa? Mostra sempre 2 dias, mas na verdade são 3, tá bom? É igual o Batalha Feroz, né, galera? O Blood, né? O famoso Blood. Lá mostra 6 dias, mas na verdade são 7, tá? Beleza, já upar logo tudo isso daqui, ó. Vou colocar uma porta aqui, eu colocar outra aqui, eu coloco parede. Eu vou colocar o gabinete, o loot e as forjas, tropa. Vai ser só um javanzinho mesmo, depois eu vou usar a base nesse local. Só que eu vou fazer a base diferente, galera. Eu vou fazer aquela base bugada, tá? Aquela parede uma dentro da outra, tá, tropa? Aquela base, galera, pra quem não sabe, não dá mais pra você colocar ela no chão, tá? As bases que eu tenho no blueprint, não tem como mais colocar elas no chão. Porém, tem como você fabricar elas ainda, né? O problema é fabricar a fundação, né, galera? Você colocar a fundação dela no chão ali do certinho, do jeito que era antes, não tem como, né, galera? E agora o problema é que você não consegue nem colocar a base no chão pra você pegar, quebrar ela e salvar ela só a fundação, né? Você não consegue mais fazer isso. Eu aqui já vou começar a upar a bancada, galera. Como é que você upa a bancada? Que você vai aprender as fórmulas, ó.
Aqui praticamente todas as formas são bloqueadas, você não consegue aprender quase nada. Você não consegue aprender SMG, você não consegue aprender FAM, você não consegue aprender roupa de ferro, você não consegue aprender roupa de osso, não consegue aprender praticamente nada no servidor. Você vai ter que aprender tudo na bancada, tá? Rodando a bancada. Não é com a mesa de esquema igual no servidor padrão normal. Pra quem joga... Eu até hoje não entendo, galera. Pra quem joga por medalha, né? Que, quero pegar medalha. Vamos jogar pra pegar medalha. Por que que os caras não jogam esse tipo de servidor, galera? Que é o servidor mais fácil, mais simples que tem. Pra quem joga em clã, por exemplo, né? Pra quem joga em squad, é o melhor tipo de servidor, galera. Pra poder pegar... É medalha, até pra raidar, galera. Se você for um clã focado, até pra raidar. Aqui você não consegue upar a base pra titânio. Até tem como upar, na verdade. Mas só que ninguém acha o refinador titânio, tropa. É impossível, praticamente. É rastreador também, é uma coisa muito difícil você achar aqui. Bazuca também é uma coisa muito difícil. E outra, a C4 e dinamite você aprende no primeiro dia ali, né? Na bancada mesmo. Só a C4, se não me engano, na terceira civilização, né? Mas na segunda civilização aqui você já aprende. Na primeira civilização, eu acho, você já aprende a dinamite e a bomba óleo, tá? Então é uma coisa muito fácil. Você não precisa ficar fazendo cartão aí, procurando dinamite, procurando C4, procurando roupa de steel, que até isso você ganha também na bancada, né? Resumindo, né, galera? Todo loot que um clã precisa pra poder pegar uma medalha no servidor, você roda a bancada e você consegue, né? Então é um servidor muito fácil, galera. É literalmente muito fácil mesmo. Outra coisa também, galera, eu vi muita gente perguntando qual que é o melhor lugar pra fazer base nesse servidor, galera. O melhor lugar pra fazer base nesse servidor aqui, galera, tem vários e vários lugares, tá? São tantos, galera, que eu não compensa nem falar pra você, porque são muitos mesmo, galera. Agora, eu sei falar pra vocês, tropa, o pior lugar que tem pra você construir base nesse servidor, tá bom? Enfim, galera, o pior lugar que tem pra você construir base nesse servidor, tropa, é onde nasce o navio. Onde que nasce o navio, galera? É lá do outro lado do mapa, reto aqui onde eu tô, do outro lado do mapa. Eu não lembro agora exatamente o nome do lugar lá, mas daqui a pouco eu olho no mapa que eu falo pra vocês. Lá, galera, o navio sempre nasce no mesmo lugar, sempre, nesse mapa aqui, tá? Ele nunca vai nascer do outro lado do mapa ou em um local diferente. Desde que foi criado esse servidor aqui, até hoje, galera, desde que foi criado esse mapa, né? Até hoje eu nunca vi em nenhum jogo que jogando aqui num servidor desse mapa, o navio nascer em outro lugar, tá? E outra coisa também, galera, você dá liberação e nascer lá. Pra você saber o pior lugar que tem pra você fazer base, é só você dar liberação no mapa e nascer em um local aleatório. Você vai nascer lá onde não é pra nascer. Não é, ó, lá, você vai nascer lá onde não é pra fazer base. Tem um cara fazendo sala de cartão, eu vou prender ele dentro da sala, tropa. E aqui é a sala azul, ó. Quer dizer que ele tá com um cartão azul. Platinho! Já ficou preso na sala hoje, Kuznovski? Isso é muito sacanagem, tropa, ó. Só que aqui eu dei bobeira, galera. Eu podia ter matado ele. Eu acho que ele não tem arma, não tem nada. E ele tá bem desligado do mundo, porque ele me viu aqui, viu os passinhos e tudo, e mesmo assim foi fazer a sala. O cara tá ali dentro preso, tropa, ó. Tá preso dentro da sala, vou deixar ele ali. E eu não tenho como pegar, porque eu não tenho cartão verde, nem pra fazer a sala azul, pra pegar o cartão azul pra ir lá pegar o loot dele. Resumindo, acabei me lascando, né? Bom, me lascando não, porque eu só não consegui pegar o loot, né, galera? Mas eu consegui, ó, tô com bastante peças aqui já vou chegar aqui na base, já vou rodar a bancada. Nem perder tempo, né, tropa? Aqui a primeira é 100 peças, só é baratinho, ó. Talvez menos de 1k que você já consegue. Galera, voltei aqui pra fazer cartão, ver se eu consegui pegar o loot do cara ainda. Mas o cartão já até resgatou, já até respawnou, tropa. O loot dele deve ter sumido há muito tempo já. E eu já vi ele morrendo no mapa também, 10 minutos depois. Morrendo e matando os caras de cutela. Então já deve ter dado liberação e desistiu do loot. O problema é que você tem que achar um cartão azul, né, galera? Onde ele ficou preso lá, onde eu prendi ele, era cartão azul, né? Ó, aqui é cartão roxo, tropa. Ah, não, é cartão azul, né? Foi aqui que ele ficou preso, ó. O loot dele já sumiu. Vou ali pegar o cartãozinho igual. Se der resistor, dá pra fazer tranquilo. Até menos que isso. O certo é que nem tá aqui, é só você colocar tudo, ó. Aí, galera, pra vocês verem. Uma caixa de arma veio 10 peças. Início do servidor aqui também, galera. Na primeira civilização, não adianta você ficar fazendo sala roxa. Pode fazer 1 bilhão de sala roxa, tá? O máximo que você vai conseguir vai ser cano e mola. Não adianta, você não vai conseguir mais nada disso. É tudo bloqueado, galera. Você não vai conseguir loot bom. Você não vai conseguir nada bom no início do servidor. Então, por isso que eu falo, galera. Pra quem joga... solo, esse aqui é o melhor modo de servidor, galera. Pra quem joga por medalha, né? Quer pegar medalha. Ah, eu quero pegar medalha. Esse é o melhor modo de jogo, galera. Porque você consegue raidar todas as bases. Você não precisa farmar rio de loot lá pra você farmar, pra você raidar qualquer tipo de base. Por mais que a base seja grande, você não precisa ficar farmando rio de loot, né? Pra você farmar, pra você raidar. Porque você só vai encontrar a base de steel no máximo, tá? E outra, galera. Esse servidor, não sei se vocês já perceberam, mas o servidor, quanto mais rápido o loot... pior são as bases, né? Menor são as bases. Então, quanto maior a quantidade de loot que você pega, mais fracas são as bases que os caras fazem. Eu não sei o porquê, se é preguiça, eu sei lá, galera. Só sei que quanto mais loot você ganha no servidor,
mais fracas são as bases que os caras fazem. É, galera, agora isso aí, eu vou só juntar o resto de peça. Já consegui aprender a SMG, ó. Só que não dá pra fabricar ainda porque não tem o steel, né? Mas já aprendi a SMG, já ganhei o Afamas também, já resgatei. Já guardei na base e agora é só juntar a peça, galera. E esperar a civilização mudar. E aí eu vou fazer a nossa base aqui. Vou chamar o Platinho também pra entrar aqui no servidor, que vai jogar com o Alpha. E é isso, galera, valeu!